Oi pessoal, tudo bom? Mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês um pouquinho de como vai ser o meu dia. Hoje é dia 23 de dezembro. São mais ou menos 1 hora da tarde. Eu já fiz bastante coisa. Já fiz prova, já fiz almoço, já lavei louça, já arrumei um pouco a casa. E hoje vai ser um dia de preparação aí, mais ou menos, pro Natal. A ideia é terminar de embrulhar os presentes que eu comecei quando eu gravei o vídeo de decoração de Natal, mas não tinham chegado todos os presentes ainda, então hoje eu vou terminar e vou ver se eu mostro um pouquinho para vocês. Eu tinha até gravado o passo a passo de como eu embrulho os presentes, mas eu não cheguei a postar porque eu achei que o vídeo ia ficar enorme e deixei de fora, mas vou ver se eu mostro um pouquinho hoje para vocês como eu faço. Também preciso fazer minhas unhas, gente, que estão horríveis. Preciso cortar, lixar, botar tudo bonitinho, pintar. E também vou colocar umas prateleiras na cozinha. Comprei umas prateleiras aqui para casa porque eu sentia que faltava espaço para deixar à mão, sabe, as coisas. Não é nem espaço de armazenamento, mas para deixar as coisas mais fáceis de pegar. Os meus armários são muito altos e me dificulta muito o dia a dia. E cozinha tem que ser uma coisa prática, né? Então, eu comprei essas prateleirinhas aí, vou ver se eu instalo também hoje e mostro para vocês. Então é isso, vamos começar aí o vlog, o dia pré-Natal aí. A gente vai passar o Natal na minha sogra, né? E vai ser uma coisa bem tranquila, como a gente sempre faz quando passa por lá, é só mesmo a família dele, as irmãs dele. Então é isso, a mesa aqui tá cheia de bagunça porque é tudo que eu preciso resolver hoje ainda. Então vamos lá. Bom, gente, vou colocar agora aqui as outras prateleiras. Já tinha colocado essa antes, mas eu acabei comprando mais junto e não tinha colocado ainda. Então, eu vou aproveitar hoje para deixar tudo no lugar. Gente, olha o resultado final. Agora eu tenho prateleiras. Eu coloquei aqui as canecas mesmo só para ver como ia ficar. Mas ainda não sei, não vai ficar definitivo. Porque na verdade eu queria colocar mais desses potinhos ali, sabe? Nessa daqui eu coloquei torradinhas que a gente come com frequência, uma plantinha, um vasinho e mel. E é isso, gente. Oi, gente, já tá de noite agora. E agora, já aproveitando que eu tô aqui gravando o vlog, eu separei algumas coisas essa semana pra destralhar. Tô querendo, gente. Ai, sabe quando você não tá simplesmente a fim de ter muita coisa, de cuidar de muita coisa? Eu tô assim, eu tô vendo que eu tenho muita roupa ainda desnecessária que eu fico guardando. E apesar de eu já ter feito muitos destralhes, eu queria até fazer um vídeo reagindo ao meu primeiro vídeo de destralhe que eu fiz aqui no canal. Gente, vocês não têm ideia de quanta roupa eu tinha e quão pouca eu tenho hoje comparada com aquela época, né? Mas, enfim, aí eu dei uma olhada nas minhas roupas de academia e eu tirei algumas pecinhas, vou mostrar aqui pra vocês. Gente, eu tenho repensado bastante a minha relação com o exercício físico. E eu tenho feito o exercício aqui no meu próprio condomínio, em casa. Então, assim, eu tenho muita roupa, ó. Essas blusinhas assim, tem essa. Tem essa aqui que é uma regata. E tem essa aqui que eu não sinto muita necessidade de usar, sabe? Eu uso sempre as mesmas pretas que eu já tenho aqui. Eu deixei umas três lá que eu tenho e que são pretas, eu acho que funciona muito melhor para mim. Então eu acho que não precisa ter isso tudo aqui. E essas duas calças também, elas estão muito apertadas em mim. Elas são um G, mas olha o tamanhozinho disso, gente. É muito pequenininho, olha aqui meu palmo da mão. Então elas quase não foram usadas, essas daqui eu vou tentar vender. E as blusas também quase não foram usadas, já que eu não pretendo voltar mesmo pra academia. Eu acho que não tem necessidade de eu ter isso tudo aqui de roupa.
E eu já fiquei com uma quantidade bem legal, então isso daqui já era mesmo excesso. E vou também desapegar a gente dessa panela. Essa panela tá aqui comigo desde que eu casei. É uma das poucas que restaram. E eu vou desapegar por causa do fundo, tá vendo, gente? Não é interessante a gente manter panela com esse fundo raspado, né? Ela já tá muito velhinha. Então eu vi um vídeo essa semana e aí eu lembrei que eu tinha ela e eu uso ela com frequência ainda. Então eu achei melhor desapegar. Gente, já são 9 horas da noite e eu estou muito cansada, mas eu preciso ainda fazer algumas coisas porque amanhã é Natal e a gente vai sair cedo para ir para casa dos meus sogros. Eles moram em Friburgo, é uma cidade de 2 horas e meia de distância daqui de onde eu moro. Então, eu preciso adiantar tudo que eu puder hoje ainda. E eu ainda não fiz minhas unhas, então ainda vou fazer minhas unhas. Agora eu vou embrulhar os presentes e vou mostrar pra vocês como é que eu faço. Bom, gente, então eu tô aqui na missão de embrulhar os presentes. Eu já tinha embrulhado praticamente todos os outros, mas ficaram faltando dois que chegaram depois. Como eu comprei pela internet, né? Demorou um pouquinho mais. Mas eu já fiz um aqui. Já tá pronto. Eu uso o papel craft. Eu adoro esse tipo de embrulho. Eu adoro esse tipo de embrulho. Eu acho super bonitinho, sustentável, estiloso. É muito simples e barato de fazer. Então a gente não gasta quase nada. Um conjunto de folhas de papel craft é muito barato, gente. É tipo assim, R$ 2, vem umas 10 folhas. E com uma folha eu consigo fazer dois presentes. Então é quase de graça, né? E aí, pra amarrar, geralmente eu uso sisal. Meu sisal tá todo embolado aqui. Tenho aqui também essa fita de juta, que eu uso bastante. E tenho aqui uma outra de cetim aleatória, que eu também gosto. Esse daqui eu usei um raminho de eucalipto. Eu sempre gosto de colocar um verdinho no meio. Mas nos outros que eu fiz ali, eu usei florzinha de plástico. Eu tenho muitas florzinhas de plástico aqui. Eu não gosto de fazer decoração da minha casa com elas. Eu só uso elas mesmo para fazer festa, decoração de festa, essas coisas que eu adoro. Então eu acabo usando, eu corto um cabinho, tipo, nem dá para perceber que eu cortei. E aí eu consigo reaproveitar para essas aí. Mas esses eu tenho aqui esses cabinhos de eucalipto. Eu tenho, na verdade, um ramo gigantesco ali. Então eu achei que seria bonitinho fazer esses com o eucalipto. Eu acho que dá um charminho a mais e é praticamente natural e de graça, né, gente? Eucalipto é bem baratinho. Então vamos começar. Gente, eu embrulho igual um presente de verdade, como se você estivesse embrulhando um presente com papel de presente. Então eu faço o mesmo processo. Só que como o papel craft é bem grosso, eu não gosto de usar fita pra finalizar ele. Fora que o acabamento fica feio, né? Porque a fita fica pra fora. Então eu não acho legal. Então eu uso cola quente pra colar. Eu dou só umas gotinhas, só um jatinho pra manter no lugar, porque também eu não quero que a pessoa tenha dificuldade pra abrir, né? E aí, gente, é só embrulhar. Presente está embrulhado, esse daqui é mais gordinho, mas ó, fica bem bom. Então agora eu vou finalizar com alguma fita. Como esse eu já fiz com a fita de juta, esse agora eu vou fazer com a fita de cetim. Lacinho pronto, agora eu vou finalizar com o eucalipto. Então eu gosto de tirar assim algumas folhinhas que estão aqui embaixo para deixar um galinho mais lisinho, sabe? Daí para prender aqui eu coloco só um pouquinho de cola quente. Tadã! E aí, gente, como os presentes estão todos padronizados, né? Eu não sei de quem é qual. É bom você fazer uma tagzinha de papel. No meu caso aqui, eu tenho umas de Natal, inclusive, que tem aqui um espacinho
pra gente colocar o nome da pessoa. Então eu uso elas, amarro com sisal mesmo. Mas se você quiser reproduzir aí na sua casa e você não tiver essas tags, você pode fazer uma com o próprio papel craft ou fazer de papel branco, cartolina, papel cartão. Você também pode usar barbante para amarrar a tag, mas como eu já tô com sisal aqui, só vou fazer um lacinho aqui na fita. Bem rústico mesmo, que é do jeito que eu gosto. Tá finalizado o presente. Bom, gente, então eu vou finalizar o vlog por aqui, no meu cantinho novo da cozinha, com as minhas prateleirinhas novas. Eu queria desejar para você um Feliz Natal. Eu espero que o Natal seja uma data muito feliz e alegre na casa de vocês, que vocês possam curtir bastante com a família de vocês, que a gente possa agradecer, né, por todo o ano, que apesar de ter sido um ano difícil, nós estamos bem, nós estamos com saúde. E lembrar também das pessoas que a gente perdeu, lembrar com carinho e torcer para que 2021 seja um ano muito melhor. É o que a gente sempre espera, né? Então eu só posso desejar um Feliz Natal para vocês, cheio de paz, cheio de saúde, cheio de boas energias, de coisas boas. Eu desejo tudo de bom para vocês, espero que vocês tenham um dia muito feliz. E eu queria agradecer pelo carinho de vocês, por vocês estarem sempre aqui. Eu sei que tem pessoas que me acompanham aqui em todos os vídeos, e eu só tenho muito a agradecer, sou muito grata por todo o carinho. Sou muito grata porque, de uma forma ou de outra, eu sei que eu tô ajudando vocês de alguma forma. Então, esse é o meu propósito aqui, é ajudar. Eu tô aqui pra dividir as coisas que eu sei, as coisas que eu aplico aqui na minha vida. Então, é muito gratificante saber que eu ajudo também vocês aí na casa de vocês. Eu queria dizer que ainda teremos dois vídeos antes do final do ano. Teremos vídeo na segunda-feira, dia 28, e o último vídeo do ano, que vai ser no dia 30. Então, fiquem ligados aqui. Espero que vocês aproveitem muito esse final de semana, que a gente vai emendar tudo, né? Verdade seja dita. Um beijo e até o próximo vídeo.